Cadê o sabor do mundo? Esse é o Meca, 10 anos. Lúcio, vem cá, Lúcio. Dá uma palavrinha pra galera. Você do esforço, meu irmão. O carro tá quebrado. A galera que deu um ano pra você aqui. Parei que não sai. Alô, Diego. Samuel, alô, Diego. Passa uma palavra aqui. Alô, Diego. Realmente tremendo.